Jingle Bell, luzes, cores, o Natal tá aí batendo na porta. E para que essa festa linda chegue também à casa de quem nem sempre tem uma mesa farta, é que foi realizada a campanha Natal para Todos. O Teatro Rio Vermelho ficou lotado, muita gente levou alimento poucos minutos antes do espetáculo. Tem muita gente que não tem a mesma chance de estar se alimentando, né, igual a gente tem. E o que a gente tem, a gente pode contribuir para o próximo, né? É o mínimo que a gente pode estar fazendo para quem consegue, não consegue ter um alimento no final de ano, né? O cerimonial da festa foi feito pelo apresentador Carlos Magno. Nós temos uma diretoria que está sempre aberta a conhecer e a trazer para a emissora projetos, campanhas, causas que possam, se não mudar, fazer a vida da nossa gente um pouco melhor. O diretor executivo da Record TV Goiás, Paulo Batista, agradeceu a quem colaborou e fez a campanha Natal para Todos 2019 ser um sucesso. É uma noite especial porque nós vivemos num país tão próspero, com tantas riquezas naturais, e saber que existem brasileiros que passam literalmente fome. E a minha alegria de estar aqui é de poder contribuir para que alguns desses brasileiros tenham pelo menos um Natal, um final de ano mais digno, mais feliz. Foram 8 toneladas de alimentos doados, 8 toneladas de solidariedade. E quem contribuiu, ganhou de presente essa noite linda e que diz que todos juntos podemos muito mais. A gente vai contribuir com várias entidades oficiais e a gente vai ajudar o próximo. Esse é o espírito do Natal e não só para o Natal, mas para vários meses essas pessoas vão ter o que comer. O espetáculo Natal dos Encantos ou Musical 2019 é promovido pelo SESC. Uma das grandes finalidades do SESC em todo o Brasil é levar cultura para as pessoas. Esse musical, feito em Goiás por artistas goianos, visa levar uma mensagem muito bonita, que é a mensagem do nascimento de Jesus. Foi uma mistura de danças urbanas, ginástica rítmica, figurinos glamourosos e interpretação de 50 artistas goianos. Tudo também traduzido para Libras, linguagem de sinais. É uma apresentação para levar a magia do Natal às famílias, contando a história desse casal que recebe a missão de levar o amor e a fraternidade aos corações, esse casal chamados de Nick e Noela, o Papai Noel e Mamãe Noel. E junto desse elenco nós temos um coral de cantores Black Music, que ano passado estiveram conosco, e vem agregar o musical com essas canções tradicionais, clássicas do Natal. Além do espetáculo do SESC, a campanha Natal para Todos teve parceria da Unimed Goiânia, Goiás Escola de Vigilantes, Óticas Vida, Shopping Estação da Moda, Smart Supermercados e FAC Unicampis. Os alimentos arrecadados serão doados para a Casa de Apoio Elba Curado, Associação Maçônica de Assistência em Goiás, Associação dos Idosos Jardim Balneário, Associação Pestalozzi, Creche Aldeia dos Sonhos, Casa de Recuperação Príncipe da Paz, Ministério Terra Fértil e Hospital Araújo Jorge. Graças a esse incentivo, né, dos parceiros da TV Record, hoje nós vamos poder dar às nossas famílias atendidas, né, uma melhor dignidade, um Natal diferente. Mesmo pequeno, João Carlos já sabe a importância de ser solidário e também o que é um ótimo espetáculo. Outro maravilhoso.